Gente, o Waffle da Netflix. Waffle sabor Floresta Negra congelado. Eu paguei R$16 nesse pacotinho e vem 8 wafers. Vamos ver. Eita, é um bolachão. É um bolachão Oreo. Ó. Vou fazer 2 aqui. Um eu vou comer puro e o outro eu vou colocar uma caldinha de chocolate. Ó, é super fácil de fazer. Dá pra fazer na airfry. 3 minutinhos, deixa eu ver aqui. 3 minutinhos na airfry e fica pronto. Tá pronto, meu povo. Gente, olha que coisa mais bonita. Vamos ver. Não é possível, gente. Nem precisa de calda de chocolate, gente. Dá pra comer puro assim mesmo. Que delícia. Gente, tem gosto de Floresta Negra. Cereja com chocolate. Meu Deus. E ele fica crocante. Vou dar uma incrementadinha aqui, ó, colocando a caldinha de chocolate. Meu Deus. Nossa, gente do céu. Caraca, é muito bom. Nossa senhora.